continua sendo um elefante, que é tudo da mesma espécie, não é? E outra, se hoje ele é um elefantinho, igual você disse, e já tá fazendo tanta travessura, imagine só quando ele crescer. Aí ele destrói o mundo inteiro. Claro que não, papai. Agora ele já tá bem educado. Ele sabe que não pode mais fazer essas coisas. Imagine só morar com um elefante dentro de casa. Me pôr, viu? Papai, eu já cansei de falar. Ele não é um elefante. Ele é apenas um filhote. Então, pelo fato dele ser puro filhote, ele mudou. Sim, papai. Ele mudou. Agora ele está educado. Agora ele pode ficar com a gente. Ele pode? Ele mudou? Sim, papai. Ele mudou. Que ótimo. Pena que o prazo dele ter mudado já acabou faz tempo. Faz dias, meses. Ele podia ter mudado, mas não mudou. O que está acontecendo aqui? Mamãe, o papai, ele quer levar embora o meu elefante. Não sou eu que quero levar esse seu elefante feio embora. É ele que está fazendo essas feiuras. Ele está bagunçando tudo, trazendo problema. E ele está pedindo para ir embora. Você está parecendo uma criança também. Você só fica me mandando essa pergunta. Oi, gente. Me desculpa por esse acontecimento. Bom, eu sou a mãe da Rebeca do Carlinhos. Eu tenho 30 anos. Depois que a Rebeca trouxe do mercado, só houve problemas. Como ele comeu todas as roseiras da vizinha. Ele comeu tudo. Ele não deixou passar o que comeu a branca. Até aquela pintinha vermelha, ixi, a favorita dele. Mundial está passando pela cidade. Muito prazer, senhoras e senhores. Eu sou a dona.